E o cara todinho de carvão de aqui, poeira, o cara ficou preto. Ele é doido. Tá na filmadora já? Tá. Olha, você caminhou o cara. Aí é sacanagem aí. Não é bom. Ele tá com pouco gás, cara. Apertar o play aonde aqui? Não, já tá gravando já. Já tá gravando? Essa porra aqui só tocou outro galão. Vai lá, larga o aço aí. Vai. Aperta você não, aperta aqui, pô.